Que é Manuela Braga? É, a gente volta falando aí que passageiros do coletivo que faz a linha Siqueira-Papicu via aeroporto viveram momentos de pânico por causa da ação criminosa de bandidos. Cinco homens subiram no ônibus e anunciaram o assalto. Uma senhora se apavorou e pulou da janela do carro em movimento. Meu Deus, peraí, Manuela Braga. Essa mulher que vocês estão vendo aí caída no asfalto, desesperada, pulou de um ônibus em movimento ao perceber que seria assaltada? Gente, é um absurdo, é exatamente isso. Tamanho foi o desespero dessa senhora em ver a ação dessas pessoas dentro do ônibus que ela teve aí essa atitude e acabou aí sendo necessário socorro. Ela foi conduzida ao IJF no centro de Fortaleza. Vamos acompanhar esse caso. Olha, a nossa equipe chega aqui, ao senador Carlos Gereissati, aqui no aeroporto. Os senhores veem uma ambulância. Agora, gente, que história doida é essa? Presta atenção. Essa senhora, ela vinha num ônibus, em um ônibus. E na hora, o ônibus estava sendo assaltado. Ela se assustou e pulou a janela do ônibus. Pulou a janela do ônibus. E inclusive o cidadão, tá aqui o cidadão, vinha passando na hora e viu a cena, né? Então não tem dúvida que esse ônibus está sendo assaltado mesmo. Logo sim, amigo. Eu vinha trafegando logo aqui na avenida, logo atrás de um ônibus. E quando der fé, eu reparo essa senhora sendo rebolada de um ônibus, cuspida igual uma boneca, se rebolando. Aí logo o ônibus seguiu em frente. Aí eu peguei, dei uma resinha e vim socorrer logo ela. Assim que ela me diz, moço, o ônibus estava sendo assaltado, eu não tive outra chance. Tive que pular do ônibus. Bateu a cabeça, está ali no solo, esperando socorro. E tá aí o SAMU chegando para poder socorrer essa senhora por esse motivo banal desse pessoal assaltando esses ônibus aí em uma hora dessa da noite. O ônibus estava sendo assaltado, senhora? Estava, né? Se assustou, foi isso? Correram atrás de mim da dor. Aí a senhora pulou com medo? Tava com faca e um revólver. Eram quantos elementos? Cinco. Estavam armados? Era. A senhora estava indo para onde, dona Luciana? Ia para casa. A senhora lembra que linha é do ônibus? 27. A linha 27, né? Siqueira, Papicu, aeroporto. Ela ia para o Canindezinho. Siqueira, Papicu, aeroporto. O pessoal aqui não tem dúvida que o ônibus estava sendo assaltado. Ia passando um carro aqui na hora e viram a senhora pulando. Pulando do ônibus. Apavorado. Vai dar tudo certo, viu, dona Luciana? Os meninos vão cuidar da senhora aí, do pessoal do SAMU. Ó, é um ônibus dessa mesma linha aqui, ó. Obrigado, Washington. Mostrar aqui para os senhores, ó. Siqueira, Papicu, aeroporto, ó. O ônibus dessa mesma linha aqui, ó. Parece que o pessoal já estão sabendo, hein? Que o outro ônibus que passou aqui estava sendo assaltado. A senhora se apavorou e pulou a janela do ônibus. Tá bravo esse negócio de assalto. Eles não estão roubando mais o motorista. Porque é tudo no cartão, né? É tudo no cartão. Até é tudo no cartão. Mas eles roubam os passageiros. Jota Monteiro, sem atrapalhar o seu trabalho, é um possível TCA, é? É um possível TCA, né? Laceração na região frontal, paciente desorientado, né? Vai ser conduzido ao IJF para ter uma tomografia, né? E confirmar se realmente é um TCA ou não. Okay. A gente só suspeita de TCA, tá? Um TCA. Tá ok, vai dar tudo certo, viu, dona Luciana? A violência tomando conta, né? Graças a Deus, cidadão pararam aqui. Parabéns ao pessoal da MC, viu? Parabéns aí os amigos aí da MC que resguardaram o local que a senhora pulou do ônibus. E tá dessa maneira. É essa situação que nós estamos vivendo. E ela vai para o IJF, Águia Dourada, aqui do aeroporto, para o Cidade 190. É impressionante essa história da cidadã ter pulado do ônibus. Eu, inclusive, recebi aqui agora... Você me dá licença, Manu? Eu vou pegar aqui, olha. Programa ao vivo, a gente está aqui. Eu recebi agora a informação, inclusive aqui,
de pessoas que estão narrando que essa linha, linha 027, Siqueira-Papicu, é a linha do assalto. O cidadão está me dizendo aqui na live que já perdeu 2 celulares em menos de 6 meses. Nossa. Porque os criminosos entram no ônibus e descem 2 paradas depois do aeroporto. Exatamente o que aconteceu com essa cidadã aí. Ela vinha na Senador Carlos Gereissati, quando percebeu que os bandidos iriam assaltar os passageiros, ela aproveitou a parada, a redução de velocidade do ônibus e saltou. É importante aí, a gente sabe que essa avenida, ela está sob jurisdição aí de segurança da polícia rodoviária estadual, né? Sempre tem viaturas aí, é bom que os policiais passem a fazer abordagem nos coletivos dessa linha para evitar que situações como essas aconteçam, porque se a mulher, de repente, não morre no assalto... Poderia ter morrido na queda, minha gente. Absurdo esse tipo de situação. Muitas pessoas narrando aqui assaltos a ônibus agora, se tornou o assunto mais comentado da live. Você também pode participar ao vivo, em tempo real. A gente está aqui acompanhando Jodinete, Edileuza, Viana, a Rejane Campos. Quem está falando aqui, olha... Willis está dizendo que eles entram atrás do dinheiro do cobrador, mas como não tem mais cobrador, eles acabam atacando os passageiros. É em tempo real que a gente interage com você, inclusive tem foto nossa lá.